Olá, pessoas! Hoje eu tô aqui para fazer uma resenha que vocês pediram bastante quando eu falei sobre esse livro no favoritos de algum mês aí que eu li. E hoje eu vou fazer a resenha, espero que vocês gostem do vídeo e para acompanhar a resenha de Meninos de Ouro, continua assistindo depois da vinheta. Bom, Menino de Ouro conta a história do Max. Ele é um guri normal, normal. Já começo a resenha errada, né? Ele é um menino perfeito aos olhos do pai, brincadeira. Eu quis dizer que o Max é um menino exemplar. Ele é estudioso, ele tira notas boas, consequentemente. Ele participa de esportes na escola, ele sempre ganha medalhas, então ele é tipo o filho perfeito que toda mãe e todo pai queria ter. Mas ele esconde um segredo que já é logo revelado no começo do livro, até se a pessoa captar melhor, até dá pra ver pela sinopse do livro. Mas eu não vou falar o que é o segredo, porque eu sei que vai ter gente falando que é spoiler, sendo que não é. Mesmo se eu falasse, não é spoiler, tá? O segredo dele, porque já diz assim nas primeiras 10 páginas, eu acho. O segredo dele é ligado à sexualidade, mas não é o que vocês estão pensando. O Max faz parte de uma família importante na cidade, porque o pai dele é político e a mãe dele é uma advogada. Então isso influi muito no medo dele, desse segredo dele vir à tona, porque aos olhos das outras pessoas, né, da sociedade, ele é um filho perfeito. Porque tira notas boas, estuda, e o cara era quatro. Mas eu gostei muito dessa relação que faz da sociedade com as aparências de uma família, porque realmente isso está muito presente na à nossa volta mesmo. Às vezes a gente pensa, ai nossa, aquela família, queria ser aquela família, que ai, a família é perfeita. Na verdade, totalmente o contrário disso. Esse filme aborda muito esse assunto, eu gostei. Esse filme, eu falei. Eu gostei muito da autora ter abordado esse assunto, porque realmente as aparências enganam muito, muito mesmo. E é um exemplo disso, a vida do Max, da família dele. E isso é mais presente na nossa vida do que a gente imagina. E acontece tanta coisa nesse livro, tanta coisa, tipo, cada capítulo tem alguma coisa, cada capítulo tem alguma reviravolta. Uma das primeiras coisas do livro, uma das primeiras coisas importantes, assim, do livro, acontecem já no começo. Então, tipo, tu já fica naquela ansiedade pra saber o que que vai acontecer depois, como que o Max vai lidar com as coisas que ele vai descobrindo, vamos dizer assim. E como tem muita reviravolta e uma já acontece no começo, já é muito bom para dar aquele ponto de partida. As reviravoltas são muito ponto de partida e de impulso para te continuar com a leitura, porque a leitura flui muito bem, mas nem por isso o livro é leve. É um livro bem pesado, ele aborda um assunto bem pesado. Se você tem a mente fechada, nem aconselho a ler. Se você for conservador e nem aconselho a ler. Respeito sua posição, mas não leia o livro porque você não vai gostar e vai achar uma ofensa, sei lá. Não sei. A história é narrada em primeira pessoa, mas não é narrada apenas pelo Max. Ela é construída toda ao redor do Max. Tudo liga o Max a alguma coisa, tudo gira em torno dele. Então, ele, obviamente, é o ponto central do filme, ele é o personagem principal do filme. Por que eu tô falando filme, meu Deus? Ele é o personagem principal do livro. Tá, gente? Cada capítulo avisa por quem será narrado aquele capítulo. Os personagens são os pais dele, o irmão, uma amiga e a médica. Eu não vou falar outros porque senão vai ser spoiler, mas os personagens são muito bem construídos. Muito, muito, muito bem construídos. Chega uma hora que a gente sabe, se a gente não lê de quem é que tá falando aquela, de quem é o capítulo, a gente já sabe de qualquer forma por causa da personalidade do personagem. Então a gente já sabe de qualquer forma, e eu amei isso, porque os personagens são muito bem estruturados, eles, sei lá, a gente sente o personagem, sabe? A gente acredita que aquele personagem é assim mesmo. E achei, nossa, a autora mandou muito bem. A minha vontade era ter lido esse livro em um dia, porque a gente acaba tendo uma empatia enorme pelo Max, a gente quer saber o que que vai acontecer com ele, como que ele vai lidar com as coisas. Bah, ele passa por muita coisa, gente. A gente queria ser, sabe, essas amigas. A gente queria ser, assim, amiga dele, chegar pra ele e falar assim, olha só, faz isso, faz aquilo, sabe? Porque a gente acaba tendo muito isso, assim, essa coisa, assim, sabe? Mas eu não terminei porque tem uma personagem que me irrita absurdamente em alguns pensamentos e posicionamentos, que é a mãe do Max. Eu não entendo vários pensamentos dela, mas no fim,
eu até acabei aceitando o raciocínio dela, sabe? Eu até encontrei uma lógica no raciocínio dela para pensar tal coisa sobre o filho, para não colocar a felicidade dele em primeiro lugar. Porque a gente, como eu falei, os personagens são muito bem estruturados, então a gente acaba acreditando neles, a gente acaba se envolvendo com eles. E como a mãe dele tem esse grande problema em conviver com a condição do Max, eu acabei me irritando absurdamente com ela. Eu não queria continuar o livro no mesmo dia, então eu li em 2 dias por causa da mãe do Max. Essa mulher. Mas, em compensação, o irmão do Max é amor. 9 anos eu acho que o irmão dele tem, o irmão mais novo dele. E ele sempre conviveu com essa condição do Max ser o filho perfeito. Oh, meu Deus, Max perfeito, tá? Blá, blá, blá. E ele ser, sei lá, ele ser ele, sabe? Não ser nem de mais, nem de menos. Mas ele tem umas sacadas muito, muito, muito inteligentes. E ele sabe, ele não fala muito. Ele não participa de muitos diálogos e tal. Mas quando ele fala, ele lacra. Enfim, gente, eu amei a história do livro. Eu amei a desenvoltura. Eu amei os personagens muito. Amei muito os personagens, tá? Preciso dar, assim, um ponto extra pra essa autora. E eu quero muito procurar algum outro livro dela, não sei se ela tem, eu pesquisei, assim, né? Mas eu gostei muito da história, e eu gostei tanto da desenvoltura da história quanto do final. Eu amei o final, amei a cena final, eu consegui projetar a cena final exatamente na minha cabeça. Só eu já pensei no filme do livro, já pensei. Porque eu amei a cena final, gente, é raro eu gostar de final assim, sabe? Mas eu gostei muito do final. E nem preciso falar que eu recomendo horrores a leitura. Eu acho que esse vai ser um dos melhores livros que eu li esse ano. Mas volto a dizer que ele é bem pesado, ele tem um conteúdo pesado. É isso aí, gente. Meu Deus. Quem gostou, não esquece do joinha. Vejo vocês no próximo vídeo. Tá acabando o tempo. Beijo. Tchau!